E aí, enfrentar esse cara agora? Não, vou lá primeiro pegar meu subtanque, que tá fazendo falta no subtanque aqui, viu? Sério que esse é o poder dessa armadura? Sei que era uma magia mais poderosa, algo do tipo. Ah, e pronto. Caralho, é isso. E aí, como é que eu pego aquele subtanque? Quem sabe? Assim não dá tempo, ó. Ah! É, deu. Pronto. Deu. Bom, vamos enfrentar esse cara chato, né? O Asper, você não viu, hein, Lucas, eu fazendo aquela proeza de pegar a parte dessa armadura aqui na fase lá dos espinhos. Ih, mano, essa fase aqui precisa do coisa. Com certeza. Agora vou ter que morrer minhas 5 vidas. Que eu não salvei. Ou não, né? Ah, mas só se for com zero, né? Pra passar aqui sem Shadow.
Né? Será que a Falcon Armor com essa Blade Armor aí eu consigo pegar os negócios lá em cima? Que eu tinha que pegar com zero? Vou nessa fase com zero, viu? A fase da tartaruga é uma fase que fica chovendo? É aquela que eu fiz aquela proeza, fala aí. Falou, mano, vai lá. Pena que eu não vou poder ver, né? Que eu tô aqui. Ih, o zero não pega, hein? Ah, olha o cara aí. Aí, ah, que legal. Troll, viu? Perdi um boneco para aquele corno ali, né? Legal pra caramba. Mano, esse zero é muito fraco. Deve ter vindo com a Blade Armor mesmo, viu? Aí morri. Eu! Diga! Tá! Ah.
pra almoçar, acredito. Ah, o troll, ó. Ah, velho, puta, mano. Ah! Morrer na última fileira é muita sacanagem. Teoricamente seria fogo nele ou alguma surpresa que não vai ser o fogo? Nossa, não é que é verdade? Que tosco! Credo! Enfrentei sim o Zuma. Nossa, perfect no chefe. A fase é um cu. O chefe... Falta duas armaduras, hein? Alguém sabe onde tá as outras duas? Falta essas duas fases também, né? Ó, me dão 10 minutinhos aí pra eu almoçar lá, senão vão me matar daqui a pouco. Já vem. Na fase do fogo? Nessa aqui? Ah é, nessa aqui ia precisar da Blade, né? É verdade. Vamos lá do tubarão primeiro. Já vem. Vai ficar tudo escurinho.